Salve, rapaziada, me chamo Bruno e hoje a gente vai estar reagindo ao vídeo do Demônio da Motosserra, Denji, Shaisamen, Daarui. Bora lá, galera, vamos reagir. 1, 2, 3, bora. Eu nunca fiz nenhuma escolha sozinho, meio que eu tô acostumado a fazer só o que pedem. Esse sangue ruim que eu carrego comigo é o mesmo tipo de sangue que os demônios bebem. Caçar esses demônios da grana, então venha para mim. Atrás de grande, já perdi um olho, uma bola e um rim. Mas quando meu pai morreu, ele deixou uma dívida milionária que eu nunca vou conseguir pagar. No mesmo dia, eu encontrei um demônio prestes a morrer. Nome do meu sangue, irei salvar você. Pois eu quero viver mais um pouco e no nosso trato vai viver pra poder ajudar o outro. Agora é só eu e o Pochita. As suas serras brancas eu passei a trabalhar, caçando demônios, escapam dessa serra. Querer sair dessa merda, comer um pouco de gelé e uma mina, esse é meu sonho. Tem uma madrugada, mais um trabalho, preciso cumprir. Mas tem algo de errado, todos da máfia viraram zumbis. Eu e o Pochita vamos refurar, meu corpo completamente esquadejado. Jogados pra uma descerta, não acredito que esse será o meu fim. Eu imaginava que algum dia por um demônio eu morreria. Então Pochita, se eu morrer, pegue meu corpo. Mas um novo contrato foi feito, Pochita me deu o seu coração. Eu prometo, no final sonhos se realizarão. Vocês viraram demônios e vida agora tô em paz, já que eu caço demônios. Estou fudido demais. Se for um demônio eu vou te matar, vou caçar meus sonhos, eles me caçaram, eu devo viver por ela. Aí já entrou no corpo dele já. Brabo, hein? Não tem jeito, eu aceito um abraço, de tudo eu me esqueço. Você vou viver do meu sonho, esse é só o começo. Porque essa foi a primeira vez me trataram igual a gente. Agora sou caçador como a gente. Eu vou te refute, mas eu quero abraçá-la de novo. Ou se falar, é meu sonho, não vai ser diferente, porque tenho que trabalhar com essa gente. Essa é inútil, já pra sempre eu ainda me movo. Um contrato que foi feito, agora trará o que eu almejo. Mata o tal do demônio, pistola me dará o desejo. Vindo diretamente da máquina, não luto nem pelo mal, nem pro bem, é pra quem pagar. Agora tá só o meu coração, eu não entendo. Será que ela tem um coração ou sentimento? Porque só da mulher que eu conheço tenta me matar. A rede eu fui me apaixonar, então eu tenho que tomar, eu devo matar. Assassinos do mundo inteiro querem o céu, levado para o próprio inferno, então querem guerra. Foi da vontade dela, acabo com todos aqui. Quer juntar todo o inferno que não iam passar de mim. Eu quero matá-la, nela ninguém vai encostar. Não resta nada daquele que se quer tentar. É um dos seus motivos impõe, por isso eu não ligo pro que é atrás da paz. Porque ela chama por mim, uma voz me disse pra eu não abrir. O processo do pistola tá aqui. Não, como assim esse é o cheiro daqui? Não, eu sei que cê não quer matar essas pessoas, pare. Essa vai ser sua última lembrança, eu não acredito. Não existe outra opção que aqui eu encare. Não existe outra opção a não ser matar meu amigo. Se for um demônio eu vou te matar, vou casar meus sonhos, eles me caçaram, eu devo morrer. Bicho é brabo, hein, galera? Será que eu não tenho direito de ter uma vida boa?
Tá aí, galera, muito bravo o som aí, a batida, a letra, nossa, muito bom, top demais. Denji, Demônio da Motosserra, top. É isso aí, galera, vamos pro próximo vídeo. Até mais.